Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu sou o Fábio Santos e hoje o nosso vídeo será sobre um adubo caseiro para orquídeas e plantas em geral. Esse adubo é um dos melhores adubos caseiros que eu faço aqui e dá muito bem para plantas e orquídeas. Aproveita, deixa seu like, se inscreva aqui no nosso canal para nos fortalecer e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Vamos ao vídeo, galera. Aqui algumas orquídeas, essa daqui já está começando a florir, olha lá, soltando a haste para florir. Essa daqui está bem viçosa também, muito linda. Tenho aqui o antúrio, lírio da paz lá no fundo, muito legal. Todos dão muito bem com esse adubo. Além do adubo ser muito bom, ele favorece o enraizamento da planta também, principalmente orquídeas. Bom, vamos começar. O que eu faço? Eu uso o arroz. O arroz é rico em nutrientes e serve como enraizador também. Como que eu faço? Eu deixo um copo americano desse de arroz por 24 horas de molho assim na água. E no outro dia é só levar ao liquidificador. Aqui joga com água, o arroz e tudo, né, aqui dentro. E 2 colheres de torta de mamona. 2 colheres de cinzas. E 2 colheres de pó de ovo. Agora a gente completa com água, né? Aqui coloca 1 litro de água para bater. E agora é só bater. Deixar bater aqui por uns 2 minutos. Bater bem. Depois de bater os 2 minutos, nós vamos desligar e deixe sentar, descer o pó, né, o grosso, e de ficar só o líquido acima. Depois que assentar a parte grossa, o que vamos fazer? Nós vamos levar para uma garrafa PET de 2 litros com 1 litro d'água já. E misturar bem aqui, ó. Colocar até encher aqui. Feito isso, você vai regar direto suas plantas, ó. Isso aí, ela vai ficar nessa coloração e agora é só regar as plantas. Lembrando que o arroz tem que ficar 24 horas de molho. Se você colocar o arroz direto, você tem que deixar fermentar por 24 horas. Ok, pessoal? Aí é só a gente regar aqui todas essas plantas. Vamos regar. Aqui é uma orquídea, né? Gosta muito desse tipo de adubo, que é um adubo orgânico, né? Eu uso também um adubo mineral, que é melhor, né? Mas a orquídea gosta muito. Antúrio. Você pode usar no antúrio. Essa aqui é um outro tipo de orquídea, ó. Também ela gosta muito. E lírios da paz e qualquer tipo de planta. Ok, pessoal? Portanto, eu indico esse adubo, que é muito bom. Faz muito bem para minhas plantas aqui. E vai fazer também para suas plantas, com certeza. Ok, pessoal? Muito obrigado. Deixe seu like, se inscreva aqui no nosso canal e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.